Você vai fazer... Ah, tá soltando a água? Vamos soltar a água agora pra ligar o mundo. Mas já tá desbordando? Já que tá fechado aqui, ó. Já ah, tem outro aí. É. Puxa, agora saiu água mesmo. Ah, essa aqui vai direto pro moinho. Vai lá pro moinho. Aí vai rodar aquela. Vai fazer o moinho trabalhar agora, vamos lá pro ver. Aí você tem que liberar aqui. Já vai funcionar, tá ligado lá. Ah, opa, o São Zé já tá lá, ó. Ela é embaixo, lá. Ah, lá. Tá vendo? E aí, São Zé, tá funcionando? Já tá. Tá tirando? Tá. Vamos ver aqui. Tá pôr de bola. Só que ele não tá caindo. Aqui é o tempereiro. Tempereiro, chama isso aí, né? É um nome meio estranho, mas... Esse é pra controlar a quantidade de milho que cai? É. Mais milho, menos milho? É. Se eu for moer um bar mais grosso, por exemplo, aí é pra... sorte aqui já baixa aqui, né? Isso aí ela... Mas mais grossa, mais milho. Mais milho. Vamos ver caindo milho aqui. É, vai caindo bem devagarzinho. Pra fubá tem que ser bem devagarzinho. Tem que ser bem devagarzinho. Mas aqui você ainda faz pro gasto ainda, viu? Aí, é, lógico, né? Tem elétrico ali, mas eu prefiro fazer aqui. Tá? Ah, porque tem água também, olha. Olha. Basta, além de não gastar nada, o fubá fica mais... Aí. Você vai me adiantar um pouquinho aí, a banhura aqui. Isso. Né? Eu acho que tá indo bem muito. Tem que diminuir mais um pouco aí. Aqui você faz o mimoso também? Faz. Ah. Tem que preparar o milho, né? Aí prepara o milho, aí faz o mimoso. Mas preparar, que você fala que ficar de molho, não, né? Não. Não, põe, não, antes põe. A mulher assim, na de molho. Ah. Aí põe ele no mojolo, por exemplo, e tira, aí sai o coração, a casca, tudo, né? Ah. Aí põe pra secar, você põe pra secar. Aí seca ele sem o coração, sem a... Ah, limpa casquinha. Ele. Limpa ele. Isso. Aí faz o mimoso. Ah, então é assim. Aí sai o fubá. Sai, sai o fubá. Puro. Puro. Esse é puro mesmo. E o famoso. É, mas já saiu. Ó, que nisso. E aí, mano? Apareceu na fita, né? Mais uma vez. Mais um dia, né? Ô, lugarzinho bom, hein? Você gostou de nós. como é que não gosta, aqui. Né? Aqui. Vocês estão... É, aquele dia não tinha água, né? Hoje tem bastante, hoje vai dar pra filmar. Não, mas aquele dia foi pra limpar, né? É, hoje é. Vamos liberar a água. E não parou de chover, né, Ivone? A água tem bastante agora. Daquele dia pra cá, você tá me falando, só choveu? Só choveu. A água agora não vai faltar, então. Limpou o corgue, bastante água. Não. A água agora tá sobrando. Agora ele tá trabalhando um pouco o moinho aí pra agora, juntar fubá. Agora pode trabalhar o moinho, o minjó aqui. Depois a água dá. Ô, oh, maravilha. Obrigado por receber uma vez. Nós que agradece. Bom, show de bola. Ter voltado. Mas tem bastante água mesmo, hein? Eu vou com o milho pra preparar, cara. Vamos ver aqui. Hoje tá com milho lá. Eu vou continuar. Ah, rapaz. Aí. Aqui é um coxo. Você põe o milho pra zedar aqui pra fazer a farinha. Ah, vocês faziam farinha então. Você põe o milho aqui pra curtir. Olha aí. Ah, mas... põe o milho pra curtir, né? Pra ele... Depois põe ali pra
Pra socar? Pra socar, pra fazer farinha. Mas fica aqui uns 5 dias aqui curtindo? 8 dias. 8? 8 dias. Ah, curtindo, mas então, aí. Já tem até o próprio. É aí, olha, é aqui então que ele fica. Mas tem que ficar gastei pra isso. Tem que ficar trocando água ou não? Tem. Todo tem, dia? Tem que trocar. Umas 2 vezes no dia. 2 vezes? É. Mas você ainda faz farinha então aqui, né? Faz, faz. É, sempre tá fazendo aí. Fazendo. Bom, hein? Consumo. Não é muito, mas vai. Ó, é pro gasto, né? É, ué. Então, é que basta. Pode ter a matéria-prima, mas oh, tem que fazer, né? Capaz, hein? As duas é paineira? Duas paineiras. Mas pelo tamanho, pela grossura aqui. Tamanho de árvore. Isso aqui tem história, hein? Tem anos, viu? Ah, aqui tem mais de 100 anos. Eu não sei certo a data certa, mas certeza de ter, né? Ué, a grossura do tronco. Que época é que cai as paineiras, você sabe? Tarde. Final do ano? Novembro, não é? Acho que é mais final do ano, né? Que começa novembro, a cair. Novembro, dezembro, isso aqui fica branco de paina. É, ué, viu? Aí eu tenho foto do meu celular, depois eu vou mostrar pra você. Ah. Nós tirou aqui, lá em cima tem outros paineiros também. O passo assim, teve um pai nosso de Campinas, veio, tava aqui, ele falou assim, eu filmou, mandou pros amigos dele, falou, ó, aqui tá nevando, ó, vocês estão achando que em Minas neva. Logo eu imaginei, falei, ah, quer ver quem vai falar que é neve? Tem presente, mas então tinha paina pra caramba. Vou mostrar a foto pra você depois. Beleza, mostra aí. Interessante. Outra, mas então são 3 aí. 3 árvores. Ó, absurdo. E pelo jeito eu dei mais ou menos a mesma idade. Viu? Aqui, ó, pra nós ter uma base aqui. Ah. Pera aí. Ah, vai precisar de uns 2 ou 3. 3, pra poder abraçar mesmo. É bonito, adulto. Né? É uma coisa, uma história bonita, né? Uma árvore desse tamanho. Aqui é onde você faz a, aqui é o lugar da, a reunião da turma. Reunir, fazer um almoço. Lugar bom, é. Já tá até preparado aqui o terreninho. É, jeito. Ah, os caras não usam piquenique aí, mas. Ué, mas você tirou o fogão? Tinha 3? Tinha 2, né? Aí tirou um, que era aqui. Ah, tinha 2? É, mas levou ele assim. Aí aqui. Né? Aí o homem tá aí. Esse já tá. Esse tá no lugar. Fogãozinho só de pedra. Só meter fogo e a panela, sim. Prático. Esse é bom. O varal tá no jeito. É, esse aqui é pra pendurar uma. Se o que for. Ah, daqui a pouco os caras vão fazer o piquenique aí, vamos balançar. Ah, eles vão vir pra cá? Hoje tá bem molhado, né, mas dá pra vir. Não, mas do jeito que tá aqui. Ó, uhum. Beleza, já é, vai. Eu quero bem alto. Ó. Não doidei ali, segura. Tá muito bebezinho. Muito bebezinho. Vai com muito bebê. Você é bebê? É sim. É muito bebezão nessa menininha. Opa, você pode, segura. Você pode pegar o peso ela... O Caio pode jogar, o Caio com a Rafael pode jogar bem altão? Pode. Essa sobrinha. Essa tua sobrinha? É sobrinha. Elisa, e os outros dois aí? Esse aqui é afilhadinho, esse aqui é pro lugar de sobrinho também, né, Caio? Caio e o? Rafael. Vamos de Oliveira. Afilhado, meu. Aí. Agora vamos aí, e o Caio, tá, eu tô com 40 quilos. 40 quilos? Será que essa pode corda virar. Vai aguentar? Segura. Ai, mente bom. Segura, Caio. Não, mente bom. Segura. É pra você segurar ele. Eu tô segurando. Não, segura. Pode, bem seguradinho. Tá? Pode acelerar um pouquinho. Eu tinha balançado nós aqui, Caio. Ah. Vou bater o pé naquele cara. Opa. Pode vir. Tá
Correu. É lindo fantasiado o quê, Vigê? Cruzeirense. Cara que pega pesado. Ele é um carioca mineiro. Ele só nasceu no Rio, mas ele é mineirinho, né? Ele gosta mesmo, é de Minas. Ele gosta de Minas. Eles são longe de casa, são lá de Campos, perto da casa. Ah, tá longe. Que trabalho pode ser, Adriano? Deixa eu chegar aqui, pra ver o que tá acontecendo. Acho que tá ali. É, mas já tá com a mão na massa mesmo. Já, tá um pouco já. Aí, aqui já vem aqui, ó, rosto? Rostinho? É, rostinho. Ah. Olha, já vai lá. Um pouco de cada coisa, tá fazendo. Um pouco de bolacha. Um pouco de glow. A bolha vai rolar ainda. A dona vai fazer. A dona vai amassar. Esse é o Davi Arqueiro, né, Davi? Já começou com as... É, são biscoito e bolacha. Biscoito e bolacha. Lá, é. Na tá lá. Quem tá lá? Tá. Ah, papai é esse Marcelo, você saiu do... Bom, Marcelo, você tá... Vem do Rio? Eu vim do Rio, o pessoal pediu pra fazer um ceviche, eu fiz ontem. Como é que chama isso aí? Ceviche peruano. Ceviche peruano. É. Mas é um peixe? É um peixe, é filé de tilápia, cebola roxa, limão e coentro. Aí a gente fez ontem, o pessoal pediu pra repetir o cardápio. Ué, nunca ouvi falar não, é. Um aperitivo pra tomar com a cervejinha e tal. Mas é peixe cru? É peixe cru, mas ele cozinha no limão. Limão Tahiti. Ah, só o limão já... Acidez cozinha o peixe. Já é o bastante pra cozinhar. É. Né? Ué, legal aí. Show de bola. Parece muito bom, hein? É bom. Aqui é bolacha, biscoito. Viu o ceviche do Marcelo lá? Ué, não tinha ouvido falar disso. É, que lá é peruano, Marcelo? É, peruano, ele falou. É? O Marcelo é youtuber, filma ele. Ah. É só o Instagram mesmo. Só o Instagram, Marcelo Acácio. Ah, tem uns vídeos lá que eu faço. O pessoal segue lá então. É. Bom, né? Beleza. Você caiu? Você caiu? Aí. Eu vou chamar Rafael. Quero balançar sozinho? Não tem, mas eu caí. Ah, tá. Fala oi pessoal do YouTube aí, ó. Fala oi aí, Rafael. Fala oi, Rafael. Quem tá com fome aí? Pronto. Demorou. E aí? Terminou o rango? Tá prontinho. Só aproveitar o almoço gostoso. Opa, valeu. Tá todo mundo servido, pode vir. Vamos, obrigado. Eu não posso. Criançada primeiro, né? Umas prioridades. Oi. Caiu do balanço mesmo? Caiu. Quebrei, na verdade. Você quebrou o balanço? Arrebentei. Caiu de costa? Dô, pera aí, só um minutinho. Vou filmar aqui, ó. Ó, dormindo, né? Ó. Oi. Aquela é a Elisa, não é? Essa é a Elisa. Elisa, balançando lá também. Essa é daqui da roça. Tá com a boca cheia de maquiagem. Ela não tem. Ela não quer, não pode pôr. Ela tá com fome. Bom, ela é. Tá com fome, faz tempo. Isso mesmo, tem que comer. Roda de cima. Eu não quero comer. Pode ser pro Davi. E pro Davi come. Chama de Davi. Maria Cecília, ó. Maria Cecília. Depois que assa. Ah, depois que assa. Vem, faz a calda. Ah, entendi. Aqui é biscoito, Andressa? Isso, biscoito. Ah. Correr lá em cima, eu fui até. Polvilho azedo, né? Tem que ser. Deitar um pouquinho. Tava no mar, bala. Daí tem bolachinha com coco, calda de coco. Opa. E o forno tá lá, esquentando. Vou vigiar ele lá. Agora dá
Fora. Tá aí fora? Tá nascendo franguinho. Franguinho caipira. Até neném come, né? Tem que esperar o fogo entrar lá, ué. Aí, mas tá maluco. Aí. Chicoitou isso. O fogo vai, né? Se você pegar fogo, tá muito quente, tem que esperar um pouquinho, é pouquinho. Uhum. E não pode pôr no forno frio também. Agora se for molhado e enrolar, pode pôr que tá bom. Ah, mas tem a questão aí da parede aí, você falou. Então, o forno por dentro tem que ficar branco, porque tá bom, porque tá quente. Ah, mas não precisa fazer porque, o teste da base. Fica escuro, né? É. Então tem que ficar branquinho por dentro, você vê que tá bom, você vai pôr o biscoito. Ah. Aí, ó, pra você ver. Por exemplo, aqui. Começou a branquear já, ó. Começou a branquear, já tá bom. Aí. Ele vai espalhar essas brasas tudo, né? Pra terminar o fogo. Aí ele varre. Aí depara um pouquinho, varre e vê. E pode pôr biscoito. Tem que dar umas paradas pra esquentar por igual, né? Deixa eu sair daqui, senão é. Rapaz. Não, não. Opa, levanta, levanta. Davi, olha aqui, mamãe. Tira o chapéu pra tomar. Olha, vem cá! Aqui, aí meus cunhados vêm e a gente faz tudo junto, que essa pedinha, sabe? Eu já estou conseguindo vir, daí nós estamos nós mesmos fazendo. Então sempre estão fazendo a pitada. Não, sempre faz. Mas 15 dias a gente faz, porque não pode ficar sem, né? Biscoito também? É, faz tudo, bastante coisa. Faz farinha também, né? Faz farinha no outro ali, né? No outro fogão ali do... Faz farinha, é. Agora o biscoito vai ficar direto, porque não pode ficar sem, né? A quitada sempre precisa. Não, tem que ter. Bom, aí. Faz bastante biscoito, faz o dia inteiro. Bastante biscoito, leitor. Bastante, passa tudo. Final de semana... É férias das crianças. Nossa, pegou fogo tudo. Pegou. Agora vai pôr lá fora. Pode tirar lá? Pode tirar. É nada. Pena que eu não filmei isso. Ou a melhor parte eu perdi. Mas a vassoura já foi. Tá indo, tá? Sapecou ela. Eu achei importante que um pinho de pé na borda, cara. Sim. Que o homem pegou uma latinha de massa e depois apertava a vassoura. Como é que é? Pinho de massa? Pegou uma latinha de massa, ao invés de amarrar a vassoura, e vestiu na. Ah, para poder fazer para fazer o. A vassoura dessa que vem. Ah, foi lá, é o. Eu tava assistindo. Belermino. É, um dia à noite tava assistindo. Lá de do Cabo Verde. É, eu achei importante. É. Prático, né? Aprendendo, né? Você pode ver as coisas. Em vez de amarrar, a gente aprende e ensina pros outros. É, aí pega a latinha de mastro mate. Eu trabalhei 22 anos na escola, sabe? Então eu falei, você aprende e ensina. Ah, mas na vida é assim. Aprendi muita coisa com os outros e ensinei muita coisa pros outros. Não, mas também. A gente pode viver o que for. É? A gente sempre vai aprender. Ano passado eu aposentei. É? Agora você vai. Agora eu só aqui. Só aqui. Opa! Um lugar de descanso merecido, né? É. Que aqui. 22 anos, só pra você. Mas é. Deixando criança. Nossa, é cansativo, né? Ah, deve pra pau agora. Deixa eu ver. Ah, pra você ver. Já pode pôr, né? Tá vendo? Já tá enrolando, mas não pegou fogo, ó. Não tá muito quente, não? Olha lá pegando fogo na ponta. Parece que tá. Ah, tá bem. Tá quente, hein? Quer tirar que é restinho, já pode pôr. Lá pra você é, né? Tá vendo? Aham. Ela quase pegou fogo? Olha na ponta. É. E a parede tá bem branca. Tá. Aí, só de biscoito por enquanto.
Foi pra casa. Vai ver, mãe? Se couber alguma forma melhor tiver lá. Tem forma menor aqui, ué. Ah, essa é só um bolachinho. Não, mas... Vai pegar a galinha? Aí. Nossa, mas esse forno é grande demais, velho. Acabe fogo pra você. Demais da conta. Não é corvo, não. É um riozinho. Eles entram dentro, Ricardo? Muitos entraram, seu Antônio. Dá nem na que altura. Ah, dá mais ou menos. Tinha lugar que dava na cintura. Que bem. Não é tão fundo, é não. Que tiraram aqueles peixes? Foi. É, e aí limpando pra cá, ó. Começou daqui, foi pra lá, aí foi rasgando. Ai, que coisa mais linda. Não, ô, Lívia, cuidado dos outros. Eu vou embora, né? Aí eu fico pensando assim, mas sabe nós que lá? Esposo? Lá. E o Davi, arqueiro? O quê? Né, Vi? Tem que ser arqueiro mesmo. Tá caindo. Tá com sal. É, né? Nós sempre comemos um pouco, sim. É mais murchinho, né? Uhum. É bom, hein? Por isso tem que deixar ele dar um pouquinho, por quê? Mais murcha. É. Tem que ser pra vir pegar. Viu, Bela? Escutou a sua, né? Você não chegou a ver, né? Aí, ó, Ricardo. Quente. Aí, ó. Tá pelando. Ó, acabou de sair. Ó, a murchinha. Esse é bom. Murchinho, tá. Tá tem que esfriar, né, Natalia? Queima a boca. Queima a boca. E aqui tá pondo na calda? Precisava de um. E aí? O que é coco? É coco e açúcar. Eu ainda deu guardado no banho que lindo. Agora deu guardar um almoço, acabou. Vai parar e vai almoçar. Faz mal. É ruim? É porque? Porque, por exemplo. Já saiu a manhã das coisas? Já tô comendo. Você tá em casa, hein, Leandro? Olha, você vê? Aí, ó. Acho que você... O Ricardo foi trazer nós pra cá, você vê? Você e a Dona Tereza tem muito a conversar, viu? Prato esmaltado. Esse aqui é o chique. Almoço bom desse vale a pena. Não, é um preço mais que justo. Mais que justo. Pô, esse franguinho aí tá caprichado. Não custa nada de ajudar. Ele entregou o telefone com o Mário.
fundo aí. Vai, vem no fundo. É? Olha o Davi. Olha lá, Caio. Olha aí em cima também. Quem não deu, Caio? Vai ser eu, Davi. Vai, sou eu. Ah, um. Vai, sou eu, ó. Um, dois, três. Já. Não, a boca não, mãe. Vamos lá, vamos lá. Vamos, vamos. Vai lá, é perigoso. A última vez que ela se coxou, não vamos me encostar. Boca não. Marcelo, pode comer, Zé Antônio. É bom. Uhum. Bom, se não for fazer mal, né? Cristal. É porque tem problema no estômago. Ah, então não mexe. Então nem. Ah, é verdade. Eu vou indo, pô. Vai, bota a tomada aí. Que amor, ó. Marcelo. Não. Eu sou padrinho dos dois, dos filhos. Viu? Quem que é esse aqui? Conta pra ti, quem que é? Quem que você tá triste? Quem que é esse aqui? Vem aqui no padrinho. Vem, filho. Vem aqui. Sai, ó. O que você achou aí? Como que é? Passa farinha pra engraxar. Faz voltinho, né? Põe na fome. É quase igual a que a dona Mauro fez lá, né, Charles? Eu acho que pelo jeito vai ser. Sim. É que ela já... Tem gente que usa cuia. É. Uma cabacinha, cuia, sei lá. E aí já. Mas a da xícara também é desse mesmo esquema. É o mesmo procedimento. Vai sair redondinho. É. Tem uma bolinha de uma coisinha de bolinha de sabão para cada criança. Olha aqui, então. Fiz a conta certa. Menino. Vem aqui, ó. Vou pôr bigode. Vem de cá. Pega o pão. Aí, bora. Não, também dá 3, 4, 3 e 4. Ô, Fá, a gente vai tirar aqui assim. Tá aqui embaixo, você quer que a unha tem que estar bem fininha. Tira a carinha pra Maria. Eu quero sudoku. Tá, peraí. Eu quero de estrela. Meu tio começou a plantar, meu filho. Tem uns tambores cheios, meu Deus, tem essa. Já sei, né, mãe? Só ficou abezerrado, então. A bezerrada vai lá pra dentro do barracão, não? Não, fica pra cá aqui. Ah, fica aqui mesmo? Fecha aí lá. Ah, tá. Fecha não, é isso. Vem aqui pra...
Vai entrar? Ah, mas quando chega de manhã, elas abrem? Não, ela abre de manhã e de tarde já tá murcha aqui. Essa aqui abriu ontem, ó, pra você ver que dia já tá. Ela abre, fica a boca aberta mesmo e cheia de bichinho lá dentro. Tem mesmo as formigas. Sim. Mas ela não tem o fruto ainda, né? Não. É só a flor. Fruto tem só uma aqui que vingou da outra flor. Ali, ó. Lá, aquele ali é a fruta. Ah, tá ali. Olha a frutinha ali. Só vinga só essa aí. Só essa aqui. Agora já tem 14 flores. Essa que é o menor. Da turma tudo é o menor. Já vai dar aí pra você abrir. Esse aqui vai começar. Ah, vai começar assim então. É, esse é o botão. Como já é o botão e aí daí chega nesse ponto que tá. É bonito aqui também, amarelo. E a pitaia também é bonita, né? É bonita. Eu não sei se é bom comer, mas é bonito. É bom? É uma delícia, docinho. Eu não comi. Gosto. Aí tem essa. Eu aqui, acho bom demais. Ela tava aberta assim lá, já tá feia agora. Ela fica bem aberta aí, só pra ver, fica bonito. Ah, verdade. Hoje cedo então ela tava bem aberta. Tá bem aberta. Aí o sol. Abriu essa aqui ontem e essa tava o botão, de aquele lá. O sol já murcha. Aquilo amanhã cedo assim, tá aberto. Ah, é? Esse aqui, esses dois. É, eles já estão no jeito. Caiu um guai em cima que me quebrou tudo isso aí, as vacas entraram bem aqui. Graças a Deus, tem um espinho do mais dolorido do mundo e as vacas comem. Lá o perigo. Vem cá, Lazinho. Sim! Olha quem cai! Você não, Pedro, pelo amor de Deus. Pera aí que eu vou fazer um negócio. Aquele que só pensa. Poliana, você não tá alimentando esses filhos. Maria! Não, Rafael, só não pode. Nossa senhora. Elisa, vai, senta, Elisa. Meu amor, Elisa. Sorri Colgate. A cara do Pedro. Mira, tá lá. Dentro lá, pega lá. Vai começar agora. Vivo. Morto. Vivo. Vivo. Depois vai ser. Agora a disputa. Caio e Sara. Abaixa. Vivo. Vivo. Morto. Morto. Vivo. Vivo, morto, morto, vivo, morto, vivo, morto, morto. Sara ganhou! É o cachorro quente, tia. Amanhã, né? Tem uma música. O Pedro, cadê seu bigode, Pedro? As máscaras de tchauzinho lá chegando. Deve ser. Até o pão de gente foi, tá? Você quer ver o desespero da enfermeira? É criança engasgar. Não queima as criações. Não pode queimar isso? Não. Queimar tá muito quente. Já tá quase que. Tá ficando pretinho. Quase pegou fogo a fumar. Quando fica sem nem topa, tá? Tá sem nem topa, sabe? Tá sem chaminé, é tudo, né? Eu tava falando pra. Quando ficar, eu quero ver lá com o termômetro. Dele, tá? Porque aí fica mais fácil de controlar, né? Só que eu acho que tem que ser um. Tem mais uns 500 graus, né? Que mexe com padaria, né? É. Tem mais nenhum fora? Não. Eu vou um pouquinho de braço aqui, mas nem vou pôr. Aqui! Cadê? Tá bom? Tá bom? Já deu, né? Vou
Cantinho ali que eu vi que tá mais preta, pra você ver, ela ficou mais clarinha. Ah, então quer dizer que não esquentou mesmo. Pertinho, não. Quando ficou meio preto, ela fica mais clarinha. Tá mais frio, né? É. Tereza, né? Já tá amanhã, que queria despedir da senhora, agradecer. É cedo, o que mais, gente? Bela janta, vocês vão. É, vamos pra borda agora. Obrigado aí por receber nós. Ah, eu que agradeço. Aí. Foi muito bom, hein? Como mais um diz, dia. Volte sempre, o que vocês quiserem, nas ordens. Obrigado, senhora. Foi muito bom. Próximo evento que a gente vai fazer, a gente comunica com você. Ô, né? Venei com prazer, com certeza. Vocês inventam alguma coisa aí? Aí, aqui faz. Sempre tem, né? Imagino. É. Mas tá certo. Mês que vem, próximo aniversário, a gente resolve fazer alguma coisa? Ah, é? É. Olha aí, ó. Uma data mais que especial. É. Legal. Mas obrigado, senhora. Uma coisinha, eu que agradeço. Muito pelo almoço e por tudo aí. Imagina. Valeu. Um abraço. Eu tudo de bom. Agradeço.